Saúde com Vida Sustentável, a rede dos alquimistas do Agora, está chegando aqui no evento Colaboridade do Dr. Carlos Esperantio. Hoje veremos uma palestra com Hélio Leites, que é nosso alquimista do Agora. E então, garanto que está curioso. Vem comigo. Nada mais orgulhoso para nós do Colaboridade termos um especialista nas palavras, na junção das palavras aqui. O Hélio Leites me foi apresentado pela Rita. O Hélio tem quantos anos de largo da ordem? Sabe que eu não sei o dia que eu entrei, mas esse lugar assim que você vai, você não. São alguns anos de. Alguns bons anos de feira. E aí a Rita falou: olha, o Hélio tem que ir um dia lá na Colaboridade. E ela ficou me paquerando com essa ideia meses. E o Hélio tem que vir, o Hélio tem que vir, o Hélio tem que vir. Não, ela vai de braçada, né? Ela leva a vida de E a gente braçada. sabe que a Rita literalmente leva a vida de braçada. Para quem não está entendendo o que nós estamos falando, a gente convida para ver o vídeo dela da uma senhora atleta. É uma senhora atleta, né? Senhora atleta que está lá no nosso canal do YouTube, Colaboridade 2023. E é uma honra para nós, então, Hélio, passar a palavra para você. Lembrando que nós estamos aqui sempre, né, nesses últimos encontros, com o patrocínio da Fonocenter. O Joel está aí representando hoje. Depois você pode Mas você ir. podia ser. Depois você pode ir, como todos os nossos colabores e pacientes, nós estamos lá com uma parceria com a Fonocenter para audiometria, tá? Oi? É isso mesmo. Pode ouvir. Então dá para a gente fazer as pessoas não perderem uma das maiores conexões que nós temos com o mundo, que é a audição. Audição e visão são muito importantes. Então a gente sempre bate nessa tecla para a gente não negligenciar. Então, Hélio, você tem até as 2 da tarde, use como quiser. Essa aqui, ó. Não pode, porque o estacionamento lá não. Eu vejo a Caiana e a Sofia. A Caiana e a Sofia. Sofia? Sofia. A Mina. A Caiana e a Sofia estão aqui hoje como Eliettes. Não, elas fazem parte do pacote. Fazem parte do pacote. É um prazer enorme para nós tê-los aqui, tá? Hélio, a palavra é sua. Não, meu, você não vai ler. Posso ler? 2 de abril de 2016, direto do túnel do tempo. Caro Hélio Leites, o senhor foi fonte de muita inspiração e orgulho nos meses em que estudamos sua vida e obra. Suas obras possuem uma grandeza em beleza e cultura totalmente contrários ao tamanho miniatura em que elas são feitas. Tentamos reproduzir essa grandeza em uma releitura em forma de desenho da obra Ratinho de Biblioteca. Porém, não conseguimos chegar aos pés da beleza e da mensagem transmitida pela peça original. O que estamos tentando dizer é: muito obrigado. Obrigada pela inspiração, pelo orgulho que o senhor inspira por Curitiba, pela cultura que influencia e demonstra em suas obras e por representar tão bem a cidade que tanto amamos. Muito obrigada, Félio. Elas reproduziram um desenho que eu peguei esse ratinho. Você vai mexer com a escola, o ratinho de biblioteca. O Leite, a de carteirinha José Hélio Silveira Leite. Perguntei para minha mãe, por que que se chama José? Minha irmã chama Rosa, meu irmão chama Francisco, por causa do meu pai, minha irmã chama Rosa, por causa da minha avó. E eu saí da. Quebrei o paradigma. De vez em quando vocês escutam os barulhos estranhos, sabe o que é aquele barulho estranho? Paradigma evangélico caindo. Sabe por que que cai os paradigmas velhos? A gente levantar os nossos. Então, se tiver uma ideia exorbitante assim. Ah, mas essa não vão aguentar. Vão. O paradigma é isso, você vai criar uma ideia nova. Aí minha mãe só falou assim, por causa de uma novela. Então eu sou de 21 de 1 de 1951. Vocês já viram paridade? Tem paridade no dia, no mês e no ano. Por isso que eu peço que vocês tenham paciência comigo. Daí ela disse assim, que sorte que eu tive da pessoa, se eu tivesse nascido agora, eu corria o risco de me chamar Cuoco. Não tem um cara da novela que chama Cuoco.
39 anos. Ano que vem ela vai fazer 100. Daí eu falei pra ela assim: mãe, o BBB tá aceitando inscrição de dupla. A senhora não quer fazer uma dupla comigo? Ah, não gosta daquele programa. Assim, eles dão 20 mil se a pessoa passar na seleção. Onde que eu assino? Ela quer ajudar os filhos, sabe? Mas ela ganha um salário. Mesmo assim, ela ajuda. E ela vai fazer uma consulta no Hospital das Clínicas, ela faz um acompanhamento lá. E nós paramos no sinaleiro ali perto do passeio, vem cá. Ah, porque a minha filha está doente, o que que é a minha mulher? Minha mãe meteu a mão assim: ó, meu filho, tem 99 anos, estou indo fazer comida para meus filhos. Comecei correndo. Nossa, eu botei homem para correr. É o que a gente precisa, sabe o que é? Motivação para viver um instante seguinte. Precisa ser uma coisa assim, mas um abraço, um olhar, já te empurra para frente. Você já muda de dia. Eu, por exemplo, assim, eu vivo caçando. Tem um vizinho lá, eu não consegui ter alecrim ainda, mas tem um vizinho que tem. Eu falei para ele lá, de vez em quando eu vou encatar uns alecrim. Que alecrim é a erva da coragem. Aí, porque de onde que eu vim? Minha mãe é meia portuguesa. Super portuguesa. E meu pai é brasileiro. Daí misturou esses dois e deu esse cabelo para fazer o quê, meu filho? Quem resolveu o meu problema foi o mestre do cabelo ali. Daí eu fiz um poema dizendo assim: quando eu vim de Portugal, de alecrim trouxe um raminho, de saudade da família vem chorando no caminho. De saudade da família vem cheirando no caminho. Lá em Portugal tem um costume que eu inventei. A pessoa mais velha da família, sabe o que ela faz? Ela fica uma semana com um raminho de alecrim embaixo do braço. Aí quando a pessoa está indo para embarcar, a pessoa chega lá e dá de presente para a pessoa. Aí meu titiravô veio, botou dentro do chapéu. Veio cheirando, chorando. Mais chorando do que cheirando, ele chorou tanto em cima daquele raminho, que aquele raminho chegou aqui brotando. Aí o que ele fez? Ele fez um canteiro em forma de coração. E é desse canteiro que eu trago sempre um raminho, para que as pessoas me aceitem do jeito que eu sou. É, mais ou menos isso. Então, eu tinha 5 irmãos até o Bolsonaro chegar. Agora tem uns 2 só. Nem sei. Tem uma irmã minha que ela é tão Bolsonaro que ela chegou lá em casa e pegou todos os livros que eu tinha na sala, menina. Vamos encaixotar tudo. Comprou as caixas, botou tudo nas caixas. Ô, Marlene, pode guardar para mim meus livros? Eu tenho uma coleção da Adélia Prado maravilhosa. Adélia Prado ganhou o prêmio Machado de Assis, né? 100 mil reais. Mulher que diz assim: uma ocasião, meu pai pintou a casa toda de alaranjado brilhante. Todo mundo. Numa ocasião, meu pai pintou a casa inteira de alaranjado brilhante. Como ele mesmo dizia. Durante muito tempo. Moramos numa casa. Amanhecendo sempre. Os mineiros são fogo. Sabe? Daí eu vejo uma casa alaranjada, eu lembro da Adélia na hora. Então a Adélia é uma daquelas mulheres assim que ela escreveu um livro. Só dos cachorros. Um livro maravilhoso. Eu disse assim: pô, se ela soltar os cachorros, onde é que eu vou botar minhas galinhas? Escrevi uma carta pra ela me respondeu. Daí nós ficamos amigos. Daí um dia: já tá distribuindo o seu botãozinho? Ó, chegou 2 pessoas novas ali. Aqui, ó. Vem aqui. Mas só ele, as 2 que não ganharam, você vai deixar as 2 sem? Daí tudo que é palestra que eu vou, eu no começo assim, eu disse assim: puto, coitadinho, ela vai se chatear. Menina, ela faz uma mal, sabe assim?
Eu vejo assim, um dia eu levei ela na... Onde que é? Na... Lá naquela amiga sua, lá na vila ali. Eu disse assim, ixi, eles não vão aceitar ela. Não. De repente, ela estava em cima da mesa e eles cuidando dela. Nossa. Esse é o botãozinho que ela faz. Esse botãozinho que vocês receberam aí, gente, é um projeto nosso que chama Associação Internacional de Colecionadores de Botão. Ai, ria, cara. Imagina, coisa que eu mais queria assim, divulgar a minha ideia, eu achava que ia ser um sucesso. Associação Internacional de Colecionadores de Botão. Cheguei lá em Portugal, você precisa ir numa rádio. Me levaram na rádio, botaram fone de ouvido. Aí o locutor disse assim, causa estranheza um europeu ver um brasileiro preocupado em estudar o botão. Hélio Leite, por que estudar o botão? Nunca ninguém tinha me perguntado aqui antes. Foi o que sobrou para nós. Foi o que sobrou para mim estudar. O que é um botão? Um objeto que está um palmo do nosso nariz colado na nossa pele, a gente pega nele em média 37 vezes por dia. Às vezes a gente não sabe nem quantos furinhos ele tem. Aí a gente quer saber sobre rápido e cometa, descovador e mancha solar que estão a 200 milhões de quilômetros da Terra. Tem gente que não dorme pensando nessas manchas. Esquece da torneira aberta. Esquece da natureza que está aí cercando a gente, né? Resultado. Aquela rádio fazia intercâmbio com outros países. Tinha um chinês. Tinha quatro da ilha de São Tomé. Cada resposta que eu dava, eles faziam... risada, desde teve uma hora que eles não aguentaram e saíram. Daí ele disse assim, por que estudar o botão? Eu disse assim, ah, por tudo isso, mas vocês que estão ouvindo esse programa, desligue no botão do rádio um minuto só. Nossa, o cara saiu lá da ponta da mesa e veio aqui. Isso é apenas uma brincadeira do artista. Isso assim, é uma brincadeira para mostrar a importância que tem um botão, não é? Se você não pegar num botão, você não faz comida. Se você não pegar num botão, você não vai, não acende nem a luz. Resultado. E também tem um clube de assobiadores. Meu, é uma forma maravilhosa. Aí, lá em Londres tem um campeonato europeu de assobiadores. Eu disse, eu vou. Sem falar, só sabia falar please e sorry. Fui só com please e sorry. E foi uma coisa tão linda. Eles juntaram 22 assobiadores no mundo inteiro. Daí cada um tocava uma música. Eles levavam a fita cassete, daí botava a fita cassete e eles assobiavam, faziam solo. Nossa, assobia uma coisa muito linda. Daí é um negócio que trabalha aqui você, a sua respiração. Tem artista que diz assim, ah, se não tiver palco, eu trabalho na mesa, trabalho na cadeira, mas se não tiver, eu trabalho numa toalhinha. Então você cria um território seu, não é? É um território de fala. Isso aqui não é eleição, não é campanha eleitoral, é só um modo de ação de ele mostrar que trabalha para o bem dessa nação. Sou candidato a nada. Artista da pá virada, estou fora da procissão, seu voto quero não, só lhe peço, camarada, um dedinho de atenção. São 17 pecinhas a escolher, uma feita especialmente só para a voz de Severo. Os artistas bem treinados, nem de roupa vão trocar, e quando você menos esperar, a sessão vai terminar. Tudo no maior respeito. No Rio eles adoram. Tudo no maior respeito. Nessa coxa de retalho tem texto para todo gosto. O cardápio é variado, tem pecinha para homem, para mulher e para viagem. Correndo pelo país sem ao menos esperar, minimalismo me aparece. Foi aí que eu descobri, cada fulano tem de sobra no teatro. Uma miniatura aqui, ó, de uma cozinha. É a minha mãe fazendo comida. Aí o poema diz assim, ó. É da cozinha que vem o fogo, se repete. É da cozinha que vem o fogo. Se repete comigo. É da cozinha que vem o fogo. É da cozinha que vem o fogo. Para fazer a refeição. Para matar a nossa fome. Para matar a nossa fome. Para ganhar o nosso pão. Para ganhar o nosso pão.
Então é uma... A mãe é... Quando fui contar a história do fogo... Saúde. Briga. Quando fui contar a história do fogo, daí disse assim, ah, vou falar, o primeiro fogo que eu tenho que falar é da cozinha. Não é? Que mantém a gente de pé. Depois vieram outros, assim. Então essa aqui é uma homenagem para minha mãe. Essa caixinha que foi feita em 1991. Quantos anos? 25 anos. Olha como eu sou cuidador. Sabia que esse aqui passa mostrando para eles, aqueles lá de trás, eles verem. Inventou agora, gente. Aí você imagina, para mim, eu acho que a coisa mais maravilhosa, assim, distribuir esse botãozinho, uma coisinha de nada que vocês vão sair por aí. Agora você imagina para ela, essa idade que ela tem. E ela inventou o dela. Porque dela pegou esses que são preços, etiquetas de preços, e pintou. Aí veio a mãe e falou, o que você está fazendo? Ela falou, como é que escreve aquela primeira letra? Eu falei, é a preço. Daí ela sai apreciando as pessoas sem cobrar nada em troca. É a metodologia do botão. É biodivertibilidade afetando o coração das pessoas. Daí já, a neta de Hélio já tem no livro do botão do Hélio. Colodir, quem conhece, levanta a mão. Santa Helena Colodir, alguém conhece? É a Santa Helena. O Lenice que dizia que ela era Nossa Senhora da Poesia. Eu disse assim, ó, meu filho, ela tem nome próprio. Aí ela fez um poema que era assim, ó. Deus, todo mundo. Deus. Dá a todos. Dá a todos. Uma estrela. Uma estrela. Uns fazem dela. Uns fazem dela. Um sol. Um sol. Outros. Outros. Nem conseguem vê-la. Nem conseguem vê-la. Isso aqui é lá de Minas. Andando lá em Minas, eu vi isso aqui, disse assim, nossa, o poema que a Santa Helena chama Dom. Ela disse assim que demorou 2 anos para fazer. O primeiro verso veio 1 ano e depois no outro veio outro. Então é assim, ó, a minha sugestão é assim, quando se enxergar a sua estrela, para que você veio fazer aqui na Terra? O que você veio fazer aqui na Terra? Sabe o que você faça? Vá no supermercado e compre uma flanela daquelas amarelinhas. Não pegue uma usada, compre uma novinha e vá dar luz no seu brilho. Sabe para quê? Para clarear a vida de tanta gente que está na escuridão. Aí uma mulher, um amigo meu, para me sacanear e fala assim, cadê a estrela daquele cara? Um cara lá caído lá no fim. Eu disse, qual que é a droga? Crack, isso pode ser. Botou no cachimbo do fumo. Às vezes a gente pega a estrela da gente, a gente estraga a estrela da gente. Não é? Aí o que que foi? Isso aqui lá em Minas eles usam para estrelar feijão. Você põe dentro do feijão e faz assim, ó. Aí lacera o feijão. Um grosso caldo. Eu também aqui, quando as minhas histórias estão muito ralinhas, puxa isso aqui para engrossar o caldo. Então uma salva de palmas para Santa Helena Colodir, gente. Tinha que vir aqui para Curitiba, meu pai comprou um bar. Meu pai era botiquinheiro. Comprou um bar lá na... no Aú de Baixo. Daí, pô, é difícil uma criança não ter dinheiro, né? Não tinha mesada, não tinha nada. Daí um vizinho meu disse assim, ó, pra gente fazer a graninha, sabe que a gente faz? A gente cata lá. Eu cato lá. A gente, quando eu era pequenininho, eu catava lá, eu continuo catando... até hoje. Então eu peguei essa lata aqui, ó. Essa é uma lata de atum. E daí lá dentro eu fiz uns peixinhos, ó. Meus irmãos, os peixes. Pela boca morre o peixe. Pela boca morre o peixe. Pela boca passa o canto. Pela boca passa o canto. Pela boca junto os noivos. Pela boca junto os noivos. Pela boca nasce o santo. Pela boca nasce o santo. Todos os santos nasceram da palavra. Mas daí eu tinha que ter uma performance. Deus disse assim, Santo Antônio foi para Rímini fazer uma pregação, os heréticos quiseram ouvir. Aí ele disse assim, tá bom, vocês não querem me ouvir, vou conversar com os peixes. Virou para o mar, olhou para um lado, olhou. Tem uma manivela aqui embaixo. Olhou para um lado, olhou para o outro, não tinha ninguém olhando.
ele enfiou a mão no bolso secreto. O santo, eles têm um bolso secreto onde eles guardam a migalha pro jejum, sabia? Isso aí. Isso é verdade. Você acha que vai aguentar jejum? O jejum não é assim, não. Mas é uma migalhinha que dura 15 dias na boca. Aí ele pegou aquela migalhinha, jogou na água, os peixes começaram a pular. Quando ele viu, era só peixe palhaço, querendo gargalhar. Disse, o que, é que vocês estão procurando? Estão procurando o Nemo. Eu tenho um peixe que é de barraça e chama Nemo. Alguém entendi. Achou o Nemo. Como é que é? Você falou que tem um peixe. Ela falou que tem um peixe. Na rua de casa. Que ela achou o peixe dele, Nemo na rua. Nemo na rua? Então, de barraça. Estava perdido, Nemo, né? Daí o que que eu fiz? Aí o Santo Antônio olhou aquilo, achou a maior graça para Deus. O que que vocês estão procurando? Ele estava procurando o Nemo. Ele disse assim, vocês estão procurando a latinha errada, essa aqui é de atum. Moral da história, muitas vezes a gente fica procurando peixe na lata errada. A gente fica inventando um problema onde não existe. Às vezes você sofre antes do problema existir. Você já concluiu na sua aritmética que aquilo ia ser um problema. Esse é o milagre dos peixes para criança. Milagre dos peixes para adultos. Santo Antônio vai para a rede, fazia para casa. Não quiser ouvir. Enfiou a mão no bolso. Só que ele olhou para um lado, olhou para o outro. Ele não viu, tinha um menino. Era um menino, não era mais um. Era um menino embaixo da ponte. O menininho viu. O menininho não viu a primeira parte do milagre. Só viu a segunda parte. A primeira parte do filme, só viu a segunda parte do milagre. Quando ele viu aquela peixarada, ele falou, mãe, o homem está conversando com o peixe e os peixes estão respondendo. A mãe dele disse, esse é o santo. Saiu, foi lá na cidade e falou para os hereges. Se não quiseram ouvir ele, ele foi lá e conversou com os peixes. Está conversando com os peixes. Os hereges foram todos, 700 hereges. Aí quando ele viu aquela fileira de hereges, ele disse, estou perdido. Aí ele começou a falar com as águas. Com as pedras. Começou a falar com a água, com as pedras e com a roupa e chegou no coração dos hereges. Converteu todos os hereges, 700 hereges. Na saída da cidade, acompanhando dele, nunca tinha falado nenhuma palavra. Mestre, você fala, por que você nunca conversou comigo? Nunca precisou. Você está precisando agora? Tá. O que está acontecendo? Na hora que o senhor jogou migalha de pão na água, eu fiquei com medo que. Se eles descobrirem, eles matam nós dois. Ele ficou com a mão assim, daí Santo Antônio botou a mão em cima da mão dele e disse assim, que coincidência, naquela hora eu também estava com o coração na mão. Eu descobri que o milagre está dentro de cada um de nós, a gente só precisa saber a hora certa de aplicar isso. O grande mal da humanidade é querer fazer milagre fora de nós. Olha o meu milagre, minha mãe pegou a lata de sardinha e jogou no lixo, que orgânico, sei lá. Eu peguei, fui pegar lá, disse, vou dar uma dura nela para lá e ver. Daí no meio do caminho eu resolvi lavar lá. Daí eu tô lavando a lata lá, quase me cortei. Eu disse, sabe, eu vou fazer um milagre dos peixes. E fiz um milagre dos peixes. Daí vendo por R$150. Por R$150 na feira. É um negócio que eu nunca tenho para vender, porque sempre as pessoas compram. Então, o que eu fiz? O verdadeiro milagre, sabe o que é? Não é para você pegar uma lata e fazer o milagre do peixe. O verdadeiro milagre é você vender uma lata vazia por R$150. Mas eu tenho essa capacidade. Porque quando eu tinha pouca idade, eu catava lata, mas não conhecia o segredo. Eu catava lata e vendia por peso. Passados 70 anos, continuo com a mesma lerdeza, continuo catando lata, mas vendendo por leveza. Não é? Mas se tem uma lata dessa aqui em casa, chega aquela visita que você não sabe o que fazer com a visita. Vocês vão contar a história do peixe para ela. Então, uma salva de palmas para Santo Antônio, gente. O que é isso aqui? Hã? Mata-mosca? Mata-mosca? Daí eu peguei um matador de mosca, que é o instrumento de morte mais barato que existe. Fiz um buraco aqui, a mosca pode escapar. Atirei a mão para dentro e escapar.
Daí transformei ele num instrumento de paz. Como instrumento de morte ele custa R$3 no mercado. Como instrumento de paz ele custa R$100. Olha como a paz está cara, né? E já vendi dois. Teve uma mulher que disse assim, nossa, eu tenho que comprar uma dessa porque eu trabalhei numa fazenda, o homem escreveu lá assim, proibido matar até mosca. Não podia matar nem mosca. Então isso é a tarja branca, essa filosofia que eu estou tentando. E é esse livreto aqui, ó. Depois vocês podem dar uma olhada para trás. Daí vem essa história de tarja branca, eu não entendi direito. Depois eu fui vendo o que é a tarja branca. Você pega uma coisa assim e faz uma brincadeira com ela. Não é? Isso aqui é uma brincadeira, mas muito séria. Daí assim, a pessoa, ah, mas você vai fazendo coisa. Pronto. Mas quer fazer campanha para matar mosca, é demais. Eu disse, você sabe o que existe mosca? Não sei. O senhor sabe? Ele disse, também não sei. Pois é, mas se a gente ficar matando desse jeito, a gente não vai poder descobrir nunca. Vai faltar mosca para pesquisa. Então esse aqui é um dos projetos que eu tenho. O branco aqui, ó. É a minha assinatura. Já vai com DNA, com genoma, com bichinho, não tem jeito de ninguém falsificar. Quando a seleção cortou cabelo assim, tipo cascão, eu também cortei. Só que daí eu não cortei mais. Então foi 2002, né? Em Copa do Mundo não pode fazer treta, sabe? Qualquer coisa que você fizer, perde o foco. Eles não perderam o foco? Perderam a Copa, não foi? A seleção da Inglaterra, o que fez no ano passado? Fez uma... Aqui todos os jogadores tinham um detalhe aqui, sabe? Aí a imprensa cai em cima do detalhe. Aí mexe com a vaidade do jogador. Pergunta se eles ganharam. O que ganha é o que baixa a cabeça. Então, uma salva de palmas ao Longuinho, gente. Aí começa assim, ó, é um batedor de clara que se compra na casa china. Daí eu esculpo aqui, faço um São Longuinho daqui. Dentro de uma amiga minha. Só pra... Isso aqui foi feito pela Efigênia. Dona Efigênia tem 92 anos, está internada no Asilo São Vicente. Mas daí assim, ela tinha uma banca do lado da minha, na feirinha. Durante 30 anos a gente foi para parede e meia da feira. Aí ela chegava, ah, eu fiz um poema, não sei o quê. Eu chegava, ah, eu trouxe um papel de bala para você. Aí ela, imagina, você tem uma garrafinha de água e um conduíte. Coisa mais linda do mundo, ela falar do conduíte. Ela disse que estava passando na frente de uma construção. Não sei quem falou para ela assim, que ali dentro tinha um passarinho. Ela pegou aquilo e levou para cá. Aí enfiou um arame, encheu um pauzinho, encheu água. Na hora que ela encheu água, foi a sopa que ela descobriu o passarinho que estava lá dentro. Então é assim, é um instrumento, ela ficou brava porque já tinha esse negócio assim, eles faziam assim, rodeavam, né? Mas esse aqui é muito mais educado. E daí o charme que ela faz, ela trabalha, isso aqui é tudo trabalhado. Aí o bonito dela é a poesia. Eu não sei para onde eu vou. Ninguém sabe de onde eu vim. Mas se Deus me convidou. Eu vou ficar até o fim. Porque felicidade. Não é voar alto. É ter onde pousar. Olha que coisa maravilhosa. Daí isso aí já não é mais nem poesia, não é frase feita. Sabe o que é isso aí? É ministério. Presépio. Dentro do tamanho que é o presépio, pé de chinelo. Deus não escolhe lugar para nascer. Quanto mais pobre é o templo, mais nobre é o exemplo. Aí mostrou para a Iris. Aí a Iris mostrou para o Leonardo Bob, que é o irmão dela. Daí aqui tem uma... Ó, vem cá. Tem uma ovelhinha aqui, ó. Desculpe, eu esquecendo você. Vai fazendo assim, ó, mas passa devagarzinho para eles verem a ovelhinha. Era uma ovelha negra da família.
pastor não tinha nada para dar para Jesus, mas tinha uma ovelha negra da família. Mostra para as pessoas. Vai rodar, vai dançar, ovelhinha. Deixa eu ver. Aí uma amiga minha chega lá, ai, não é legal falar ovelha negra da família. Eu disse, porque ela disse que é racismo estrutural. Racismo estrutural. Aí sabe o que eu fiz? Eu peguei e pintei a ovelhinha negra de pintinha branca. Eu disse, da galinha pintadinha do Gugu, ninguém reclama. Ninguém reclama. Então esse aí é o verdadeiro cristianismo pé no chão. Segundo aí. Segundo a Íris. Quantas pessoas não usam o Santa Nívia, né? Santa Nívia. Usa a latinha da Nívia. Aí eu resolvi fazer uma capelinha em homenagem a Santa Nívia. Conseguiu? Olha. Ó, tem mais serviço pra você aqui. Ei. Isso. Santa Nívia, padroeira da boa pele. Sabe qual que é a oração dela? Enrugar e cordão. Enrugar e cordão. Bolo familiar. Chegou a hora da verdade. Você que escolhe como você quer levar o seu bolo familiar. Devagarzinho. Então é assim, ó, o rolo é isso aqui, ó. Você que escolhe se quer levar no pau puro, na grosseria, na violência, na lei-maria da fé, no feminicídio, ou você quer levar no carinho e no afeto? O que vai te jogar para cá ou para cá é a palavra. Tudo depende do que você fala. Aí é o meu guru, eu tenho um guru muito bom. E o meu guru, também é, eu tenho uns contatos com as pessoas, que elas vão vindo para mim assim, eu vou trombando com elas no meio do caminho. Aí eu estava indo para o meu serviço, daqui a pouco eu vi um quadro negro escrito assim. Estava escrito assim: a sogra da tua casa já tem dono, basta você querer encontrar. No outro dia, por mais pequena que seja a sua porção, ainda dá para comer em dois. Aí tinha uma muito assim: concede-me, Senhor. Concede-me, Senhor. A graça. A graça. Concede-me, Senhor. Concede-me, Senhor. Uma vida simples. Uma vida simples. E reta. E reta. Como uma flauta de bambu. Como uma flauta de bambu. Para que o Senhor possa enchê-la de música. Para que o Senhor possa enchê-la de música. Eu tinha ouvido uma poesia tão linda assim. Escrevi num papelzinho e saí. Ó, meu guru, como é bom. Sorte que eu tive a primeira pessoa que fui mostrar o cara que disse assim: me desculpe, você não disse guru. Você é do Tagore. Prêmio Nobel de Literatura em 1953, da Índia. Tagore é aquele cara que fez assim: pedi amendoeira para me falar de Deus e a amendoeira floresceu. Índia, né? Literatura. Daí fui lá reclamar. E como é que o senhor escreve ali, não põe o nome? Fui lá falar que era do senhor e o cara disse que não é seu. No outro dia eu passei, tinha só uma frase assim: não importa quem disse, o que importa é que foi dito e aprendido. Embaixo do aprendiz tinha um monte de risco. Tá, comida que tá. Tava assim, ó, nem consegui conversar com ela. Daí passou o cara, e aí, Bate, não deu para Deus segurar a tua aspecto. O que que o senhor vai escrever no quadro? Aí o cara passou uma história e estava escrito assim: uns sem terra, eu sem telha, outros sem saúde, tantos sem Deus, muitos sem vergonha. E você, sem o quê? Nessa vida. Passou uma mulher lá chorando, preocupada, indo disputar no juiz a guarda dos filhos. Bate o dia que perguntar para que serve esse quadro negro, diga que serve para fazer justiça. Para uma mãe que quer cuidar dos seus filhos. Estava escrito, sabe o quê? Um minuto de verdade vale mais que 24 horas de mentira. Ela disse assim: ó, o senhor marca aí, ó, eu vou falar um minuto de verdade. Se for preciso, eu lavo roupa, eu vou limpar banheiro, faço isso aqui. De mais humilde assim, ela falou que fazia para ter os filhos dela. Aí o marido continuou falando as 24 horas de mentira. Aí ele causa para ela. Ela passou lá chorando e disse assim: ó, fala assim que serve para fazer justiça para uma mãe. Uma salva de palmas pro Bate, gente!
Daí eu queria fazer um cenário. Eu descobri que o boné é um bom cenário, um bom jeito para... O teatro já é ambulante. Isso aqui não é eleição nem campanha eleitoral, é só um modo de ação de lhe mostrar que trabalho para o bem dessa nação. Sou candidato a nada, artista da pavirada, tu fora da procissão. O seu voto quero não, só lhe peço, camarada, um dedinho de atenção. São 17 pecinhas, escolher uma feita especialmente só para voz de CV. Fica bem treinado, nem de roupa vão trocar, enquanto sementes esperar, a sessão vai terminar. Tudo no maior respeito nessa coxa de retalho, tem texto para todo gosto. O cardápio é variado, tem pecinha para homem, para mulher e para viagem. Correndo pelo país, sem ao menos esperar, minimalismo me aparece. Foi aí que eu descobri... Cada fulano tem o sol do teatro que merece. Aí eu fiz uma festa de aniversário. A história do fogo. Vocês viram que eu estou tão sorte. Isso aqui é a minha farda, São Francisco, que me fardou. São Francisco, ele fala assim, quando você fizer uma roça, deixa o canteiro vazio para nascer as ervas daninhas. Nossa, que frase, né? Aí a minha banda chama Oficina de Artes e Modéstia São Francisco, por causa dessa frase. Aí um dia que eu pude, eu fui para Assis. Cheguei em Assis, meu filho, tão cansado. Estava em Bolonha, era do outro lado, assim. Aí ela, mas você não foi para ver o Papa? Eu disse, ah, não quero ver o Papa, não. Eu quero ver São Francisco. Chegou lá no hotel, $12 a diária. Estava tão cansado, botei a cabeça, estiquei e dormi. Daqui a pouco escuto o barulho assim. Nossa, está pegando fogo no capim, não era. Está passarinho. Na terra de São Francisco, você acha que alguém vai ter coragem de atirar a pedra de passarinho? Daí um monte de passarinho. Só que daí fiz assim, eu dei meio espreguiçada assim. Tinha uma veneziana que tinha uma ribinha daquelas quebrada. Adivinha quem que entrou pelaquela ribinha? Quem? Quem? Sol. Rapaz, você está em Assis, na cidade do Santo. O cara que chamava irmão Sol, irmão Lua. E a primeira coisa que você vê lá é o sol. Outro, tive um acesso de choro. Aqueles de envergonhar, sabe? Quando você chora alto. Aí veio a mulher lá da cozinha. Escutou meu choro. Ela disse, não sei quem que tem essa cama aí, todo mundo que acorda aí acorda chorando. Claro, São Francisco veio dar uma... Daí eu vim com aquela história. Daí eu vi que eu trouxe um negócio de lá que não era meu costume, meu. Um toque de santo. Eu tenho toque de santo. Um toque de São Francisco. Falo assim, e vejo um palito de sorvete. Vejo um palito de sorvete jogado no chão, aí mais ou menos assim, tá. Aí ele falou assim, cata aquele palito, pega aquele palito, recolhe aquele palito. Daí eu cheguei perto, eu vi que o palito estava quebrado, estava molhado, eu disse, ah, não vou pegar ele. Aquele palito estava lá, aqueles palitos largos, eu não sabia o que fazer, eu sabia o que fazer com palito fino. Eu faço dois passarinhos, é um sinalizador de TPM. Pode rir, aquela já é iniciada. Quando você está com TPM, sabe o que, que você faz? Você bota uma ararinha dessa, vermelha, todo mundo vai saber que você está uma arara de brava. Passou 4 dias, você muda a cor da periquita. Sabe por quê? Para regularizar o trânsito na área. A instrução até dá uma. Daí eu pulei por cima. Disse, ah, não peguei esse palito, não sei o que fazer. Quando eu pulei, lá em cima, quando eu estou no ar, eu senti outro cutucado, ele disse assim, os que estão machucados e que precisa mais. A hora que eu caí do outro lado, já caí convertido. Virei a... Voltei irritado, catei agachado, levei no desleixo, levei no relaxo, guardei no descuido, no outro dia olhando para o palito assim, eu disse assim, parece os pezinhos de São Francisco. E era... Era São Francisco me ensinando a ganhar 50 desapego. Desapego é a moeda de Covid lá na feira. Nossa, que importante. Desculpa. Daí São Francisco, as coisas que ele dizia, né? Maravilhosa. Daí eu peguei meu aventalzinho. Daí esse é um produto, ratinho de biblioteca. Em homenagem ao nosso governador.
cara quer que acabar com a biblioteca pública. Sabe por que ele está lendo rápido? Porque o livro é de queijo. Moral da história. Com criança é igualzinho. Você tem que ver o que, que eles gostam para daí fazer eles se apaixonar pelo livro. Tá vendo essa escadinha? É uma escadinha para chegar na sabedoria. Só tem um caminho para chegar na sabedoria. Sabe onde que sabedoria começa? Lá naquela árvore. É, né? Nas crianças, depois vira degrau, depois vira dia, depois vira atitude. Eu podia não estar falando isso aqui, mas estou falando que é a atitude do artista. Depois vira degrau, depois vira sonho. Se vocês não tiverem um sonho no meio da sua caminhada, sua vida vai dar em nada. Se vocês não pedir nada para a vida, o que a vida vai dar para vocês? Nada. Entendeu? Nada. Então a gente vai pedir. Daí vocês escrevem o nome, a idade de vocês, o nome e o sonho. Geralmente eu passo para as crianças. Por exemplo, qual que é o seu sonho? Você, qual que é o seu sonho? Tomar leite, então senta ali. Aí o que, que as, esses trabalhinhos aqui, ó, é de um artista lá de Pinhais, ele faz figurinha. Esse aqui acho que é o Visconde de Sabugosa. Ele faz esculturinha aqui, ó, chama Zé Marques. Ó, Toreiro. Daí é um desses artistas assim. Aí o que, que eu fiz? Peguei uma bota velha e entrei pela porta da frente das pessoas, que são os filhos, e revelei para a família o sonho deles. Fala algum sonho aí que está embaixo. Eva, andar na moto do meu pai. Cecília, ser artista. Karina, ter minha casa bem ensolarada. Juliana, ser feliz. Gabriel, ser piloto. E Valentina, conhecer o Michael Jackson. Nós queremos estrear. Então esse aqui é o remédio tarja branca. Chama medicina psicolúdica. Aí se dá duas gotinhas, vou dar umas duas gotinhas para vocês. Aí a Grécia está cheia de personagens incríveis, né? Tem um personagem que eu gosto muito, que é um que chama Diógenes. Diógenes é o homem que morava dentro do barril. Conhece essa história? Diógenes morava dentro do barril. O dia que ele descobriu que ele podia tomar água na palma da mão, ele jogou a cuia dele fora. Ele viu passar o caramujo e ele disse assim, que legal seria se o homem pudesse arrastar sua casa nas costas. Pegou o barril. Aí ele ficou tão famoso que o Alexandre o Grande chegou no barril dele e disse assim, você que é o Diógenes? O Diógenes sou, por quê? Ele disse assim, eu vim falar que você é muito inteligente, eu queria te dar um presente. Você pode ir lá escolher um presente lá. Sabe assim quando faz aquele de guerra, despojo de guerra? O Diógenes quando soube disse assim, você está querendo me dar um despojo manchado de sangue? Eu me desculpa. E se enfiou no barril, sumiu para dentro do barril. Aí o rei ficou assim. Oh, não quero presente não. Daí o chefe da guarda dele chamava Sepulcro. Quando ele falava Sepulcro, era o que ele matava, né? O Sepulcro matava. Aí sabe o que é? O Jorge ele ficava no barril, mas daí assim, as pessoas davam peixe para ele e ele jogava o peixe assim para fora. Daí varejava de gaivota. Uma gaivota cagou no ombro do cara. O cara, na hora que foi saindo, pegou e chutou o barril dele. Caiu assim. Quando ele viu, ele chutou, ele foi lá e falou, Sepulcro, tu és um homem de sorte. Porque se elefante voasse a essa hora, tu estaria enterrado na bosta até o pescoço.
E o rei disse assim: ah, tá bom, prenda o barril dele. Você vai prender o barril de um homem que só tem o barril? Deus te castiga, e Deus castigou Alexandre o Grande. Daí o Diógenes teve uma ideia. Quando te chamarem de idiota, aceite. Por uns 10 minutos. Depois volta. Aí ele aceitou a coisa e, tá bom, eu vou pedir um presente. Daí o rei chegou lá, saiu, desceu do cavalo. Alexandre o Grande não gostava de descer do cavalo, desceu do cavalo e falou, perguntou, o que que você quer, o que que você quer? Ele disse assim, eu queria que você saísse da frente do meu sol. Foi nesse dia que Alexandre o Grande ficou pequenininho. Enfiou a viola no saco, saiu quando ele estava longe, o Diógenes saiu do barril dele e atirou uma flecha, ninguém viu a flecha. Na flecha tinha uma fita, ninguém viu a fita. E na fita estava escrito uma poesia, ninguém viu. Na fita estava escrito assim, ó: não me tire o que você não pode me dar. Então a relação do... Eu fiz esse boneco só por causa disso. E essas pecinhas aqui são tudo de Kinder Ovo. Então uma salva de palmas de hoje. Ele pisou na bola. Sabe o que acontece quando o bailarino pisa na bola? É uma dança. É Margot. A bailarina que pisou na bola e dançou. Você mexeu com o cachimbo de fósforo? Isso. Aí eu tava andando na rua e vi a caixinha jogada no chão. Ela tá fora do lugar. Onde, cara? Tá no... No... Lixo! No! Lixo! No! Lixo! Sabe o que eu peço para vocês gritar? Para a cidade inteira escutar. A minha história é mais ou menos essa. Aí é uma... Eu fui sempre arrumando um... Sabe assim, uma coisa levou a outra. Até eu chegar e... E essa moça aqui, ó, minha companheirinha, ela está lançando esse livro que vem cá falar. Sobrou para você? Sobrou para mim. Esse livro é um... conta a história de um homem que sumiu no dia 25 de 2018, na frente da igreja matriz de Curitiba. Ele foi dançar com o vento no meio do redemoinho. Nunca mais ninguém viu o homem. Aí, estava contando essa história, porque tem também a parte performática da história, e uma pessoa se ergueu da plateia e falou assim, mas e, eu quero saber onde que está esse homem, eu quero saber o que, que aconteceu. É, você tem interesse? Você pode me mandar essa história? Eu falei, não tem. Ela falou assim, então eu vou acrescentar na tua obra, eu vou traduzir em árabe. E ela foi lá e traduziu em árabe, e mandou a tradução para mim. Aí foi a primeira vez que eu... Você viu sua obra em árabe? Que eu vi minha obra em árabe. Ela é sufi, é desculpa. É uma obra bilíngue. Ela é de uma religião chamada sufi. Aí fui em outro lugar, contei a mesma história, só que dessa vez em árabe. Daí teve uma pessoa que gostou tanto da obra em árabe, que perguntou aonde que a gente adquire o livro. Eu falei assim, não tenho o livro ainda. Daí ela falou assim, não, então manda imprimir que eu vou pagar. Daí apareceu o patrocínio. Pagou? Desse, pagou. Daí apareceu o patrocínio, daí não tinha editora, desapareceu a editora. Uhum. E foi aparecendo, e foi aparecendo, e foi aparecendo, daí foi uma hora que quando o mundo acrescenta muito pra você, não pegue tudo. Pegue só um pouquinho, o que basta, e o resto distribua. Então esse livro aqui, na verdade, é uma campanha. Troco essa história por um centro SUFS de abertura do coração. Porque os SUFS aqui de Curitiba, eles ainda pagam o aluguel. E eu acho que eles merecem um lugar. Só que eu não tenho um lugar para dar, mas eu tenho uma história. Então eu estou trocando essa história por um mashrid. 50 reais. Que é onde as pessoas colocam seus corações para se fazerem a oração, né? Então o muçulmano, ele faz 5 orações por dia, pelo menos. Essas são obrigatórias. E em todas elas, ele coloca a cabeça, se prostra e coloca a cabeça no chão. Aí eu, inquieta com a situação, cheguei e perguntei para um deles, por que que vocês se abaixam tanto assim? E aí ele olhou para mim e falou assim, a gente se abaixa tanto assim que a gente está dando uma chance para a gente mesmo de colocar o coração acima da razão.
Então, quando você abaixa, coloca sua cabeça no chão, você não está fazendo nada mais do que colocar seu coração acima da sua razão. E o Sufi, ele quer somente isso. Ele quer que o coração dele fique à frente de tudo. Que o coração dele é... Que lindo! Então, explica por que a lata de terreiro. A de tahine? Por quê? O que você faz com a tahine? Tahine de quê, garoto? Tahine é um alimento muito bom. Então, em casa, a Sophie gosta muito. Feito de gergelim. Exatamente. Apenas gergelim. Apenas gergelim. Então, passa no pão, enfim, não, né, usa outros tipos de coisas para passar no pão, a não ser tahine. E aí, ela chegou com a galinha dela, maravilhosa, e daí eu falei, olha, Hélio, você tem interesse nessa lata? Daí ele olhou assim, botou a galinha dele e falou assim, tá, claro, tahine de quê? Daí eu falei, tahine da galinha. Daí ele criou toda essa história a partir de uma lata de tahine. Então, é a galinha tuca que não vende seus ovos. Novidade. Que não choca seus ovos, ela... É a única galinha que não choca os ovos, não vende? Ela vende. Você não faz bolos? Oi? Ovos. Faço, faço, né? Mas a gente preserva ali o... Obrigado. Vamos terminar de tomar o café. Fiquem à vontade para conversar com ele, tirar fotos. Ah, com certeza. YouTube. Então nós temos o nosso canal no Colaboridade 2023. Bem legal, convido a todos que possam participar, tanto para assistir no YouTube quanto para vir aqui pessoalmente. A gente ainda tem espaço, né? Então é uma sala grande, a gente tem aí 60% de ocupação, então tem algum espaço para vir. A gente só pede que entre em contato comigo nas redes sociais, o @drcarlosesperandil, Carlos S. Esperandil S, D-I ao final. A gente pegar e fazer um controle só. Um pro forma para ver quem que pode vir aqui conosco, mas é aberto o convite. Então a ideia é essa. E como surgiu a ideia, assim? Como iniciou? A ideia surgiu justamente daquilo que a gente tanto fala, né? Que o geriatra, ele não é só especialista em idosos, mas sim no envelhecimento, no processo de envelhecimento como um todo. É, por meio desse interesse, né, nessa especialização no envelhecimento, a gente sim, além do bom controle das doenças internas da pessoa idosa, que é o controle clínico, que aí a gente conta com a ajuda dos médicos especialistas em cardiologia, neurologia, pneumologia, enfim, todos os logia que existem aí, os outros médicos nos ajudam, a gente chama esses médicos de especialistas focais, e nós, geriatras, olhamos o todo interno e o entorno, né? E ao olharmos o entorno, a gente acaba vendo que existem cinco pilares, eu falo sempre sobre isso, quem vai me seguir no Instagram sabe, existem cinco pilares, que é alimentação e exercício físico, que andam de mãos dadas, todos nós precisamos, dependendo da idade. O sono, também todo mundo precisa dormir bem. A espiritualidade, que você precisa estar ligado ao transcendental, ao algo maior. E, finalmente, o propósito, que é esse quinto aspecto, o propósito que a gente está conseguindo ligar e focar. Então, nesse aspecto, o propósito está mais baseado. A gente tentou fazer com que as pessoas, através do Colaboridade, se unissem nesse propósito. E é muito legal ver as pessoas agora com um ano e um mês, aí, indo para um ano e dois de projeto, as pessoas realmente conectadas, já não mais dependentes do Dr. Carlos. Então existem comunicações e redes e as pessoas ficaram amigas e convivem fora daqui. Então é bem legal, esse foi o objetivo maior. E o doutor atende também? Sim, eu sou geriatra, sim, presto serviço na geriatria. Temos alguns métodos de trabalho, né? A gente não atende por nenhum convênio, mas a gente atende todo mundo que nos procura de alguma forma, sendo direcionando ou atendendo mesmo. Tem consultório aqui do lado, na 7 de setembro, bem no prédio ao lado do Mercury, chama o professor Otávio Sabarreto, 5388 na 7 de setembro, na sala 1901. Nós atendemos em domicílio também, então pacientes às vezes precisam de alguma coisa mais aguda ou não tem possibilidade de vir até nós, a gente vai até eles. E a gente também tem um trabalho bem legal para alguns pacientes que são de altíssima complexidade e que precisam de um segmento mais frequente e regular. A gente acaba ofertando isso para esses pacientes, é um serviço que nós prestamos a eles também. E a equipe multidisciplinar, como o doutor vê nessa parte de geriatria? Ah, fundamental, né? Eu estava comentando há pouco que a nossa sociedade brasileira, ela não é só a sociedade brasileira de geriatria, ela é a sociedade brasileira de geriatria e gerontologia. É a única sociedade médica que traz a equipe multi já para dentro do nome da própria sociedade, porque não faz sentido para nós, a gente não consegue fazer um bom tratamento do paciente, da pessoa idosa,
sem contar com toda a estrutura da, em volta que pode nos ajudar. Então, a nutrição, a fisioterapia, o educador físico, terapeuta ocupacional, enfermagem, psicologia. Nós temos vários instrumentos através dessas pessoas, desses RH, que nos ajudam a conduzir melhor o processo de envelhecimento para cada pessoa conforme a sua necessidade. E, doutor, quem quer entrar em contato com o senhor, como que faz? Vários jeitos, né? Google lá da ADR Carlos Perendil já vai me achar, mas tem o meu telefone, que é o 41999792120, tá no Google, não é exclusivo de ninguém. Se vocês vão me achar, esse toca comigo. Eu tento dar a maior devolutiva possível. Normalmente a gente não consegue atender, a gente retorna, mas o WhatsApp a gente sempre é mais fácil da gente falar. E existe o Instagram, que é o @drcarlosesperendio. Se Instagram, vocês chegam em mim também. O nosso canal do YouTube, que é o Colaboridade 2023. Por todos esses locais, vocês vão acabar conseguindo conversar comigo. Perfeito, muito obrigada.